Desculpa o imenso atraso aí, ó. Valeu demais por você estar aí conosco aí, nos apoiando aí até agora. Pois então, no ar o programa de número 33, do 36, desculpe meu erro, do Capitão Underground, que como sempre ao vivo, toda segunda-feira nesse mesmo canal e local, às 8 horas, 20 horas, às vezes com alguns atrasos, igual hoje, desculpe aí mais uma vez. Desde já agradecendo direto e indiretamente o seu apoio aí por nos aturar esse tempo todo. Hoje conosco a banda Cidadão Alienígena, meu canto esquerdo aqui, que daqui a pouco estaremos num bate-papo com essa galera e também iremos curtir o som. Mas antes, abrindo o espaço poeta aqui do Capitão Underground, temos a presença de Renata Braga e Ciclone Super Team. Renata, Ciclone, vou chamar eles aqui, espera um momento. Tudo bem com você? Tudo ótimo, boa noite a todos. Boa noite, primeiramente, brigadaço, né, por você estar aqui. Cheguei, irmão. Conosco Ciclone também aí, brother. Boa noite, pessoal. Boa noite. Obrigado, Lacerda, pelo trânsito maravilhoso de Belo Horizonte. Palmas para você. Que horas que você saiu de casa, que você falou? Há 2 horas eu estava no Padre Eustáquio. São mais ou menos quantos quilômetros daqui lá? Uns 10? Não quero nem pensar sobre isso. Pô, mas valeu demais a sua presença aqui também. E pensando sobre a Renata aqui, vamos mostrar abrir primeiramente com o livro. Ah, está aqui comigo. Queria que você falasse um pouco do livro aí, como você, a sua história, como você chegou até, né, a edição do livro aí. Está lançando aí o livro Palavra e Arte. Eu vou ocupar todo o espaço aqui, pessoal. Eu ocupo mesmo, o Estefão, o elevador, o Sky embaixo, o Sky em cima. Pode ir lá, cara. Pode ir lá, Renata, pode ir lá. Boa noite. Eu recebi o convite do próprio dono da editora, Palavra e Arte, através de um poema, né, que eu fiz para um grande amigo, né, presente aqui nessa noite, e me rendeu o livro, né? Será? Um certo cidadão? Será? Um orelhudo aí, né? Hein? Fala, Renato, senão não vou deixar você falar. Pois é, é desse jeito, né? Então, o Gilberto, ele me fez o convite após ler os meus textos no Recanto das Letras, né? Das Letras. E, a princípio, eu tinha apenas 4 textos lá. Com 3 dias eu já recebi o convite, enviei um e-mail agradecendo e queria saber mais a respeito de um projeto, né? E é um projeto independente que visa dar oportunidade para autores, escritores que estão iniciando o trabalho. Só que, na verdade, eu não comecei agora, eu comecei já há 13 anos atrás, então só agora com o livro é que todo mundo teve acesso aos textos, aos livros. E tem um projeto de um segundo livro para ser lançado agora, em setembro também. O lançamento vai acontecer em setembro aqui no Brasil e em outubro em Portugal também. O projeto já foi lançado e agora é só aguardar os bons frutos. Ah, demorou. E você, Ciclone? O que você conta para gente aí nessa noite de segunda-feira? Eu conto que eu estou muito feliz de estar aqui participando. Vou mais uma vez dominar a cena, né? Menino bem tratado, né, aquela coisa. E estou feliz por ter sido convidado. Acho o projeto muito interessante. Quero que continue. É um espaço extremamente louvável, irmão. A gente agradece demais a sua presença aí. Você tem alguma poesia na cachola aí, Renata? E o Ciclone, que vão falar umas poesias aí para vocês aí. Você quer começar com uma aí, irmão? Vamos, né, as damas primeiro, né? Ah, sim. Falta vai lá. Cavaleiro. Então vamos lá. Enquanto aqui estamos em 1 metro quadrado,
observando a cada instante cada pessoa do meu lado. Ah, é pra mim falar? Ah, já é o duelo? Ah, já é o duelo? Poxa! O lado, os lados. Todos os lados, né? Ah, gostei, já foi, agora você vai. De lado a lado, a amizade, o companheirismo, o carisma de cada um com a presença, e nós estamos aqui para fazer poesia. Eu faço a minha rima e passo para o meu amigo poeta. Canta sua poesia. Eu diria que a poesia, ela pode ter cheiro de saudade. Hein? Pode ou não pode? A poesia é livre. Você precisa ser um imortal para fazer poesia? Precisa? Não. Mas a poesia é eterna. E eu gosto de escrever. Meu português é belíssimo. Ótimo. E eu vou mandar uma música aqui, que é uma poesia que eu fiz para o nosso contexto político. Posso? Eu vou começar falando, declamando, e depois vai entrar a melodia, né? Eu sou compositor também, veja, metido a compositor, tá? Então estamos aí. Ela fica assim. Vou fazer um esquema aí, né? Fala. Bafo de boca, democracia, tá? Guerra ao terror, tá? Américas Unidas. Na previsão da cartomante, na informação, no golpe fulminante. Quanta mentira, para, para. Mentira dessa, assim. É por aí, pessoal. Vai lá, Renatinha. Eu fiz uma poesia hoje. Ela é pura matemática. Posso? Apologia a vavá. É bem por aí. Bom, se chama simetria. Desvendando a simetria de um universo casual, tal qual a agonia de um ângulo 60 graus. É assim a fantasia do mistério magistral. Tão perfeito, eminente, a descoberta do novo. O mundo ilusório, prepotente, egoísmo assombroso. Tão exata a geometria que desenha estruturas, percebendo a perfeição, não permitindo rupturas. Em um mundo de imaginação, em arte, a biologia sempre. Há um tipo de combinação, em termos matemáticos, mais preciso, uma possível divisão. É assim a simetria de um mundo real, uma simples, complicada ficção. Bravo! Oh, yeah! Muito legal, bacana demais, alegria. Ciclone que teve Araxá. Você vai mostrar ali pra quem que é. A poesia. Vá matemática. Estamos aqui com a banda Cidadão Alienígena, pessoal. A NASA tem que saber essas coisas, né? O mundo tem que saber que eles estão aqui em Belo Horizonte, meu amigo. Todos eles. E agora vai mais uma poesia? Na verdade, não sou daqui, não sou de lá. Eu sou de qualquer lugar. Eu vou recitar uma aqui também. Vamos lá. Minha alma grita, explode, tortura, expressa, confessa, almeja, deseja, espanta, acolhe, respira, transpira, suor, desejo, paixão, vontade, arde, comprime, expande, adentro, centro, alarde, compressa, confessa e no fim dorme. Essa é uma das poesias de Renata Braga, do Palavras e Arte. Poetas estão nesse livro? São 10 autores, cada um compõe com... Te amo. Declaração ao vivo. Cada um compõe o livro com 10 textos, né? A princípio era apenas uma poesia, somente. E eu encaminhei os 10 textos para aprovação, análise, né? Para receber, ter um retorno de qual seria o melhor, o adequado para a coletânea. E, para minha surpresa, foram aprovados os 10. Né? E fiquei muito feliz por isso, né? O retorno de um trabalho que eu tenho, porque as minhas poesias são muito pessoais, é a primeira vez que todo mundo tem acesso a elas,
13 anos guardadas. E assim, é uma satisfação muito grande poder mostrar e apresentar para todo mundo. Fora as suas que você escreveu, tem alguma aí que você achou legal de algum autor assim? Eu não costumo me prender a um autor. Eu acho que eu sou uma pessoa muito versátil. Eu busco inspiração em qualquer coisa, em qualquer lugar, em qualquer ambiente. E tenho muitos, admiro muito, né, o Suassuna, que faleceu agora, o Carlos Drummond, são pessoas assim, que eu gosto muito de ler, mas eu não vou falar que eu tive eles como meu parâmetro, como, nossa, são eles, não. E o nosso amigo Ciclone aqui, que é imagem e semelhança do grande Tim Maia, e além do mais, o cara tem uma voz, né, que o cara... Como é que você explica essa dádiva aí, irmão? Além de você ser fã do Tim Maia. São pactos, né? Pactos, impactos, sabe? Vontade de ganhar dinheiro, aquela coisa toda, pagar conta. Uhul! Então ele tá querendo falar alguma coisa aqui. E eu tava lá em Araxá, sábado, e foi muito bom, que até a própria Dona B já apareceu no palco, amigo. Você quer o que mais? E eu sou o Ciclone, eu projetei a banda Super Team, tem 7 anos, e a gente tá aí na estrada, devagarinho a gente chega lá, ok? Ok, grande Ciclone, manda uma poesia, tem chocolate? A poesia do chocolate, né? Vamos lá pela cor. O chocolate é marrom, mas ele pode ser feito com verde. O verde, quando entra no cinza, que é o cérebro, fica muito bom, amigo. Viva Planeta Rampa. Chega. Ai, tudo demais. Eu quero mandar um beijo. À vontade. Eu quero mandar um beijo para uma pessoa que eu conheci, que realmente ela tocou na minha alma. É a Mary Lúcia Maravilha da minha vida, que está vindo o programa. Salve. E sexta-feira, Cineminha gostou. Demais. Obrigado, amor. Beijo. Oh, yeah. E, Renato, acho que eu estive conversando com você sobre isso, sobre essas poesias. Você não tem noção. Eu queria que você falasse de quantas, né, você fez. Eu queria que você falasse um pouco da sua página também no Facebook pra galera aí e tal. Pois é. Depois que o livro foi lançado, que veio a publicação do livro... É uma exposição, né, do nome, dos trabalhos já feitos, era feito na minha própria perfil do Facebook. E eu resolvi criar uma página arquitetando poesia, porque palavras, a partir do momento que nós começamos a escrever, nós estamos construindo, estamos arquitetando, desenhando sentimentos, ora bons, ruins, né? Desilusões, fracassos, sentimentos assim, que às vezes nos corrói a alma de uma tal forma que é inexplicável. E o poeta, ele tem essa afinidade, ele tem esse feeling, né, para construir, para arquitetar, para desenhar de uma forma que toca o coração daquele que lê. Né? Então, ficam todos à vontade para conhecer minha página, Arquitetando Poesia, Renata Braga. Tem minha página também, no Recanto das Letras, só buscar pelo meu nome também, como autora. Lá tem 125 textos, um mais maravilhoso que o outro, sou suspeita para falar, né? Mas, quanto ao acervo, eu não faço ideia de quantas poesias eu tenho, porque são 13 anos escrevendo, são muito texto, muito trabalho, né? Textos que eu pego, que eu fico assim, nossa, eu escrevi isso um dia. Eu, né, às vezes eu faço alguns versos também, algumas poesias e tal. Vou perguntar aqui pro Ciclone, porque... Deixa eu invadir o ambiente. Existe, existe os termos, né? A poesia é feita com não sei quantos versos. Algumas coisas assim, tem uns nomes para cada... Eu não sei muito dizer. Eu queria saber se você usa essas coisas também para fazer a poesia. Prefiro o estilo livre, o que pintar pintou e sai... Que arte feita na pressão não é arte. Arte não quer padrão, não quer patrão, entendeu? Arte só exige uma coisa: vibração, emoção e criatividade, mais nada. Esse negócio de padronizar, estudar literatura é muito bom, gente, para passar no vestibular, né?
tudo bem, mas na hora de fazer a inscrição, seja o máximo do esforço possível, da sua exposição, da sua alma. Erre o português, porque aquilo é seu. Tô errado? Eu quero dar um recado aqui, pessoal. Para quem gosta de um som do Tim Maia, tá? A gente manda legal. Dia 22 de agosto, lá no Bar Savassi, vai rolar Gleison Ciclone e banda Viu Metal numa homenagem ao Tim, ok? Sucesso! Uma festa dançante, uma aeróbica bacana, vamos queimar caloria e bastante din-din, valeu! Vamos turbinar os motores das naves, com certeza. E o chocolate, falar, né, quem quiser trazer, tô lá! Renato, queria que você falasse também do próximo livro que você falou. É um projeto que eu recebi, né, também via Recanto das Letras, para fazer esse projeto. É uma antologia poética onde envolve vários autores do Brasil todo. Eles fazem uma seleção dos melhores textos. E o projeto já foi enviado, estou aguardando agora só o retorno da diagramação, né? São duas poesias, na verdade. É um projeto que visa também pegar autores brasileiros e autores de Portugal também, né, que são estrangeiros, para compor essa antologia, né? Uma nova linguagem poética, um novo versar, um novo visual literário. É o que eles estão querendo trazer à tona agora, já que nós temos uma gama imensa de bons autores na mídia e bons autores que também não estão na mídia, né? E é bom mostrar, é bom dar essa oportunidade, ter essa oportunidade é o que eles estão fazendo, dar oportunidade para que a gente possa mostrar e divulgar o nosso trabalho, divulgar a literatura, divulgar... o trabalho não só o meu, mas de todos os outros, que são trabalhos bacanas, excelentes, e isso é muito bom. A literatura brasileira, ela precisa disso, de se renovar sempre. Isso aí. Ô, brother, eu queria que você falasse mais uma mensagem aí pra galera aí, uma ideia que você quer dar e tal, fica à vontade. A ideia é o seguinte, eu fiz um poema que eu te mostrei lá hoje, mas eu já tinha feito esse poema, eu tô só lembrando desse pedaço. Eu era meio adolescente, não, que não existia internet naquela época, né? Mas eu fiz uma bonitinha, né? Que eu fiquei assim: fibras óticas levam rápido meu sincero beijo eletrônico para o meu amor ponto coração BR. Good times. Onde toca tudo que o seu coração pede. Aí ela não resiste, né, garotão? Ela não resiste, amigo. Beijo, pessoal. Valeu. Saúde, paz, felicidade, tudo de bom. E cuidado que outubro a armadilha tá armada. E cuidado, meu povo. Valeu. Você quer dar um salve em alguma coisa, Renato? Deixar uma mensagem pra galera que tá assistindo aí? Quero agradecer, né, o convite para apresentar o livro, apresentar o projeto. Quero agradecer ao programa e a todos, e convidar a todos para conhecer a página, compartilhar, e vamos viver e desenhar a poesia e os sentimentos, gente. E quando lançar o próximo, tá, sente a vontade para vir aqui de novo, para falar também. Com certeza. Muito obrigado, Renata. Valeu demais. Valeu demais, mano. Capitão, depois eu quero voltar aqui com o trabalho próprio do Gleison Ciclone, vai se chamar Carta Bomba, ok? Oh yes, sinta-se em casa, mano. Não sei o que vai acontecer, mas vai acontecer alguma coisa, entendeu? Tem quatro letrinhas ali prontas, quatro músicas prontas, chama-se Carta Bomba. Breve, então, extra pauta com Carta Bomba, fica a dica a esse clone. Obrigadaço demais, capitão. Obrigado, capitão. Obrigado, programa. Obrigado, cidadão alienígena, tá ali. Eu já tô sentindo a presença da nave. Alright. Eu gostaria de fazer um pedido, posso? À vontade. Eu gostaria que eles não fossem embora, não. Eles continuassem aqui com a gente, pode ser? Pode, demorou aí. Ótimo. E pra começar, eu queria que você apresentasse a banda pra gente aí também. Vamos lá, então? A gente vai apresentar de uma... Sim. Só dá licença aqui, só um pouquinho, por favor. Então, pessoal, vocês... Tinha notado que teve um programa que eu apresentei, que nosso Gamos não estava aqui, o apresentador, nosso querido Gamos, e agora é o retorno dele. Já foi no programa passado, só que ficou essa coisa meio no ar, tem um pessoal perguntando ali no chat o que aconteceu, se eu ia apresentar o programa mais. Ele estava lá na escola do Xavier, né? É, mas ele voltou. E também tem uma nova mudança também que irão acontecer,
nós vamos entrar também para um... Não haverá recesso, mas a gente vai ter umas mudanças técnicas no programa. E também vai ter algumas mudanças também, por questão também até mesmo por questão de horário, que o pessoal também estava reclamando. Hoje, infelizmente, nós tivemos esse atraso aqui, mas vai acontecer o seguinte, nós vamos passar a ser uma TV, vai se chamar TV Marte futuramente, né? E o Capitão Underground vai fazer parte da TV Marte. E antes do Capitão Underground, 8 horas, vai ter um programa que chama Bestolândia, que é um programa de humor. Então o Bestolândia vai começar 8 horas. E o Bestolândia vai começar 8 horas e o Capitão vai começar 8h30. Só que nós teremos que colocar algum tipo de ordem nessa questão de horário, porque tem pessoas que não estão podendo assistir mais tarde. Então, normalmente, se acontecer da banda não conseguir chegar às 8h30, a gente vai passar uma banda gravada, porque nós vamos começar também a deixar algumas bandas gravadas, como se fosse uma extra pauta. Então, o dia que acontecer de uma banda não conseguir chegar no horário, a gente não conseguir passar o som, em respeito a quem estiver assistindo, que está em casa, a gente vai passar uma banda gravada. Aí, depois, essa banda volta aqui. Mas então vocês fiquem ligados que tem muita novidade a partir de agosto, no final de agosto. Isso aí, Gilmar. Valeu, Marcelo. Voltando aqui com o cidadão alienígena aqui, ó, galera. Mano, gostaria, né, perguntar a você de novo, pedir pra vocês apresentar a banda aí. Sim, ótimo. O negócio é o seguinte, nosso pneu da nossa nave furou, o atraso é isso. Ok? Quem estiver assistindo aí, mil desculpas, porque o nosso pneu da nossa nave traseiro, o sétimo pneu do lado esquerdo, furou. E a gente vai tentar fazer uma apresentação bem breve aqui. Pode ser? Aquela que estava combinado, desde semana retrasada? Boa noite, Terra. Essa aqui é a nave. Gostaria de apresentar aqui, no fundo, meu amigo, grande Marceleza. Esse aqui de amarelinho, meu amigo Pedro, onde ele vai, eu vou atrás. É mais ou menos assim não, mas mais ou menos por aí. Nos teclados, que sumiu, né? Não sei porquê. Mr. Jader! De maçom branco. Pra quem não me conhece, sou Wagner Rocha, mas em qualquer cantinho escuro pode me chamar de qualquer coisa.
mas ele é conhecido como Vavá, tá? É Vavá. Queria também falar de um outro integrante que, infelizmente, devido à nave ter furado o pneu traseiro, o último sétimo pneu traseiro, né? O nosso amigo Borracha, Luiz Borracha, não conseguiu chegar. E agora, vamos fazer uma música própria aqui, que a gente vai, hoje trouxe um repertório totalmente inovado aqui, de 1998. Uma coisa que a gente tentou fazer no começo lá, só porrada. É, muitas bandas que começaram nessa época, até antes de mim também, tipo Consciência Suburbana, apanhou muito, mas os caras conseguiu chegar até onde tá até hoje, né? E a gente, com aquela peleja danada, aquela luta permanente, né? Estamos fazendo aí, e hoje a gente, depois tive um bate-papo muito legal com Jader, Marcelo, a gente está querendo voltar àquela essência dos... de 1998, as nossas músicas próprias. E eu acho que uma coisa legal também que é mostrar um pouquinho do cidadão alienígena, o que é o cidadão alienígena. E eu espero que vocês... Pode falar, não, esse momento aqui é para isso mesmo, porque eu não queria deixar vocês embora, não. O nome da banda tem um motivo, por que o cidadão alienígena, né? Boa pergunta. Não, que o nome é bacana, é interessante. Pô, vou ver o show da banda Cidadão Alienígena. Então, isso desperta a curiosidade. Normal. Opa. Isaac Newton, esse é Isaac Newton. Intervenção alienígena agora. Calma aí, desculpa. Vou responder daqui na altura. Calma. Puxaram a orelha dele. Não, eles falam comigo aqui. É, telepaticamente. É, rolou uma manifestação aí, brother. Uma manifestação. Outras pessoas pensam que são outras pessoas daqui, mas não é. Na verdade, são. Vamos lá. Opa! O violão dele não quer ficar. Rolou. Aí. O negócio é o seguinte: cidadão alienígena, por quê? 1998 foi onde aconteceu tudo. Era um menino que não gostava de futebol, era um menino que gostava de ficar na rua, era um menino que gostava de leitura, era um menino que gostava de não ir na escola, era um menino todo atrapalhado. Totalmente alienígena. Uma experiência alienígena. Que estranho. 1998 é uma data muito marcante, foi o meu primeiro contato. Entrei numa grande nave. Lá fiquei durante 3 meses. Aonde? Uma grande nave. Mais informações em off. Uma grande nave. Fiquei você vai vender pro Discovery, né? Fiquei. Mas porque tem que vender, porque hoje aqui. Toma cuidado com isso, hein, mano. Isso é sério. Tem que vender. E eles acho que não estão gostando desse bate-papo, não sei porquê, porque o violão não quer agarrar aqui hoje. Mas vamos lá, agarrou. E aí, o que aconteceu? Testa aí pra baixo pra ver. Não tem problema. 3 meses fiquei lá, uma experiência fantástica, uma coisa assim, maravilhosa, sem explicação. Não sabe aonde que foi, pra onde foi levado, só sabe que estava em outro lugar. Essas respostas eu tenho, sei. Sabe? Mas não posso dizer ainda, porque a gente tá pra chegar com a tropa pra ficar. Porque hoje a gente tá muito disperso aqui, porque a gente vem de uma galáxia assim, muito... Pedro sabe, Pedro, fala o nome aí, pode falar que acho. Olha, que a minha galáxia se chama Zonix, né? É mais ou menos, você pode calcular mais ou menos assim, a distância de Betim a BH nesse trânsito maravilhoso. Porque muito sem move. Só que, sem move e com a nave com o pneu furado. Então, o assim, sétimo pneu, lembra? É, o pessoal teve que passar pra me buscar e passou por 3 galáxias, o pneu arrebentou, falou, porra, nunca mais te busco nesse lugar, mas, né, vamos... Você tem algum poder sobrenatural? Olha, tem alguns poderes que a gente não pode divulgar, não sei qual que é a faixa etária do programa, né? Então pode ficar, a gente vai deixar... à vontade. Não, vamos deixar em off. Em off, a gente mostra todos os nossos poderes, pode ser? Algum de vocês já visitou a área 51? Escuro? Já, claro. Já foi lá? Nossos irmãos estão lá construindo até hoje. Área 51, Pirassununga 51. Meus amigos, nossos irmãos estão construindo coisas desde 1950, desde uma das primeiras naves que caiu, infelizmente foi presa ali, né? E estão construindo e fazendo muita coisa.
hoje, senão você não estaria aqui me vendo numa tela dessa, um celular, enfim. Esses 3 meses que eu passei nessa nave foi uma coisa maravilhosa. A gente não pode estar dando muita informação, porque em breve a gente vai estar aqui com presença total. É uma coisa assim, é maravilhoso. E a gente está aqui pro bem. E tem muita gente aqui que deve estar assistindo aí, deve conhecer um cidadão alienígena. Você bebeu água potável onde você estava? Sempre. Eu nunca bebi, não, mas me disseram que é muito bom. Zonix não tem, entendeu? É meio que não, periferia. Mas lá eu peguei. Pegou? É só, só pra quem tem conceito. Que alface? Conceito? Alface. Temos. Massa de tomate. Também. Tá ficando verde demais esse negócio. Vamos. O negócio é o seguinte. É maravilhoso. E outra. Se você, terráqueo, né, quiser ver, é só olhar pro céu. A gente tá toda hora mostrando contato, passando por aqui, porque é uma das fontes de energia maravilhosa que tem esse planeta aqui. E a gente quer fazer o do máximo possível porque ele não acabe. Porque o nosso, infelizmente, tá no fim. Porque existem seres humanos bons, existem seres humanos maus. Existem extraterrestres bons, existem também extraterrestres maus. Você acha que o mal está conseguindo derrubar a Terra? Acabar com a Terra? Se não acabar com tudo agora, vai acabar, sim. Que nem acabou na nossa... Mas você acredita que o bem é muito forte e ele pode vencer ainda? 50%. Tá bem dividido assim. Hoje aqui o seu planeta tá 50%. E humanoides, os humanos assim, você divide na mesma quantidade de pessoas boas com pessoas más? Não, eu digo aqui no seu planeta. Não, sim, mas tipo assim, eu imagino que igual você, alienígena, deve ter vários por aí. Não. Não? Com energia potável que nem a sua, não. Não, pessoas, aqui... tipo assim, alienígenas igual você e ele... Bom, porra, aqui você entre ideia. Nós na Terra. Você tem novamente ideia? Aqui, Gambit. Ô Vavá, qual que é a origem, a sua origem? De qual planeta? Como é que é essa história? Porque você falou que vocês são uma turma de. É uma turma do mesmo lugar ou vocês fazem ali uma somos mistura? Dispersos. Ah, somos dispersos. Ok. Então eu queria só saber isso. Eu sou um pouco curioso. Tipo assim, você já leu O Pequeno Príncipe? Não. Tá perdendo. Como, o alienígena se reproduz? É preciso falar? Aquela parada claro. Que eu falo no começo, né? Do cantinho escuro, é mais ou menos por ali. Também, igual os humanos mesmo? A diferença é porque lá a gente adora peito, né? Lá tem muitas tetas. Ah, eles têm órgãos genitais e tudo. Vários. Você pega a mulher em dois engravida ângulos. Também? Então? Vocês terrâneos aqui, terráqueos, peguem dois ângulos, eu pego em vários. Eu cheguei em hipotenusa, que a teta oposta, que é todo adjacente, e o trem, ó, é assim, ó, loucura total. Aquela abundância mental. Você falou tudo aqui agora. Ah, maravilha. Isso lá já nos Estados Unidos dá uma guerra, né? Você vai mostrar as petiodas lá, hein? Dá uma guerra, que eles já gostam. Imagina, 4 de uma vez assim. Imagina aqui, vocês qual com dois, tipo de organização? Vocês com dois peitinhos. Eu tenho 8 lá. E qual tipo de organização social assim? Os alienígenas se organizam por si só, não há se autogestionam? Ou existe líderes e hierarquia por aí vai? Existe, sim, existe. Claro. Todo lugar existe e tem que existir. Mas existem soldados, no caso? Sim, exércitos. Como eu te falei, tem gente boa e tem gente ruim. E a gente não quer que venha isso pra cá, porque o nosso planeta tá acabando. Então tem os alienígenas ricos e os pobres também? A desigualdade social? Lá não tem riqueza. Lá tem ruim e bom. Dinheiro, no caso, alguma coisa, não, moeda não, de troca? Todo mundo é a mesma coisa. É diferente do seu planeta. Separado é ruim pra lá e bom pra cá. Tipo... Mas eu digo assim, no seu planeta o que divide é a grana. O nosso não. É o quê? O nosso é assim, só a ruindade de uns querendo dominar o mundo, né? E todas as galáxias. E vocês não. Preocupam muito com dinheiro e quem não tem sempre vai ficar prejudicado e quem sempre tem vai ter muito mais. E a média de vida, assim, de um alienígena? Média de vida... Porque tem um ciclo também, não. Ou é tipo, se nasce, cresce e morre. Certo? Não. Então, depende só da nasce, galáxia, né? Só vai nascer cresce e vem pra cá. Vem pra cá, porque aqui é bom demais. Vocês não sabem aproveitar. Então, igual eu te falei, além de vocês, então tem mais. Tem. Eu posso ser um, no caso.
Tô conversando aqui, você não sabe. Você deve ter um gene, sim. Com certeza. Você não é. Se a gente conversar mais um pouquinho, sim. Eu tenho certeza que você pode ser até um parente meu, dele, do Jada, o Marcelo, o Branco. Com certeza. Apesar das oito tetas, tem alguns alienígenas que se contentam com as duas terráqueas e acabam virando uma mistura, entendeu? Então, Vavá, você diria que o ser humano nada mais é do que uma experiência alienígena. Algumas não viemos do macaco, viemos de uma ideia de um alienígena. Sim, mas só que algumas mal feitas. Não tem aquele embrião, aquela coisa gostosa. Tipo o Márcio Lacerda, né? Vamos passar mais um som aí pra galera. Vamos, sim. Então. Essa aqui também é de 1998, eu tava na nave ainda. Eles falaram assim: solta esse som aí que vale a pena. A gente vai fazer um aqui que chama Negro Véu. Ok? À vontade. Aproveitando aqui
o momento aqui. Vou dar um salve aqui pro Leandro Campos, o irmão dele, da Arte Corte. É uma empresa especializada na fabricação de móveis provinciais e de artigos para artesanato, com sede em Betim, Minas Gerais. Faça uma visita no site aí, ó, www.artecorte.com.br. Conheça, ó, nossos produtos, os produtos da galera aí. Um salve aí pro Leandro Campos e o irmão dele. Valeu demais, é Metro. Salve aí também pro Fernando de Paula, da banda Delírio Fantasma e Alien 8. Cara, melhoras pra você aí, brother. Infelizmente, vocês não vão poder estar aqui conosco, acho que, se não me engano, dia 25 de agosto agora. Mas breve a gente vai marcar vocês pra outra data e colocar outra data. Outra banda pra tocar nesse dia. E como o Marcelo frisou aqui, vai ter um recesso do Capitão Underground pra esses dias. Então vamos ter o programa de número 37, 38 e 39 gravado. Dois já foi gravado, mas a gente vai gravar Luvox também. Vocês vão poder fragar aí a gente ao vivo de novo, provavelmente no dia 25, que é o dia que seria do Alien 8. Um salve aí, Fernando de Paula. Vocês vão poder ver, mas logo a gente vai estar disponibilizando outra banda aqui também. Voltando um pouco aqui com o Cidadão Alienígena. Cara, eu queria falar sobre CD de vocês, assim. É um problema. Um sério problema. Porque a gente está tentando lutar aí contra esse CD aí, já tem uns 10 anos. Quando a gente pegou, assim, o espírito da coisa. É hora de fazer o CD aí. É hora de fazer o CD. A gente fez algumas demos aí. Algumas ficaram legais, outras não. Mas a gente quer fazer. Acho que essa turma aqui é a turma do caralho. É a turma que acho que vai vencer e fazer o primeiro CD do Cidadão. Apesar com 16 anos, a gente não tem nenhum material, assim, fino para entregar pro pessoal daqui da Terra. Mas breve, então, a galera pode esperar aí que vai... Sim, a gente tem o material todo, assim, sabe? Falta, assim, aquele empurrãozinho. Ah, sim. Deixa aí, né? Alguém quiser ajudar aí, cidadãoalienígena.com. E agradecendo vocês aí desde já, no Cidadão Alienígena, e parabenizando também os 16 anos de banda aí, o show, né, que a gente foi convidado a participar do Consenso Urbano aí, demais bandas na festa lá. Porra, do caralho, brigadaço demais, e desejo vida longa aí pra vocês aí. Tem mais algum show aí, mais pra frente? Tem. Vocês tocaram no Regina esses dias? Foi o Rock tocamos, Regina? Tocamos sábado. Sábado, foi, né? Sábado no Regina. Foi um convite, assim, bem, muito rápido. A gente chegou lá e fez, aconteceu. Foi muito bom. Foi com mais algumas outras bandas lá, mas foi muito legal. E o próximo agora, é porque a gente... É, tem hora que a gente soma aqui de BH, o pessoal fica perguntando, será que a banda acabou? Será que aquilo? Não, gente, a nossa nave não fica parada somente em BH, não. Ela sai, vai para outros lugares e tudo. E ela agora vai aterrissar em Montes Claros, num evento muito legal de poesia e arte e cultura e música. Olá. Intervenções também. No Psyu Poético de Montes Claros. Eu acho que o 27º, se não me engano, de poesia. E eu queria deixar já aqui um grande abraço aqui, o Haroldo, porque dos dois últimos anos eu participei, o Haroldo deu maior força, e quando o Haroldo tá aqui em BH também, é uma figura muito bacana, e eu acho que merece também estar nesse programa aqui. Ele me convidou, a gente fez um show no... Ajudei. Você lembra, Renato? Nossa, peraí. Teatro Assembleia. O que mais, gente? A gente fizemos um monte de coisa, acho que eu não vou recordar aqui agora, devido a uma grande aguinha que eu ganhei quando eu fui na Gruta do Rei do Mato. Um lugar fantástico, viu? Eu falo aqui agora, aqui, gente, quem não conhece a Gruta do Rei do Mato, é um conselho, vai lá. Vocês têm uma maravilha aqui no seu planeta, Gruta Rei do Mato. Melhor que Maquiné, Lapinha... Melhor que todas. Vale a pena falar pra galera curtir lá a paisagem, o movimento e sim, recolher e o lixo na hora de ir embora, preservar a natureza e tudo. Falar em curtir, é bom curtir também a página da banda Cidadão Alienígena. Banda Cidadão Alienígena é a nossa página, né? A fanpage, né? Banda Cidadão Alienígena. Pra aqueles que esqueceram, que quiser pegar uma caneta, dá tempo ainda. 1, 2, 3. Banda Cidadão Alienígena, ok? E o Polaco de la Rua, apresentador do Música e Treta numa Letra, manda um alô aí pra galera da banda. Não, Polaco é do coração, né? Já fez muita coisa junto aí. Polaco é o cara.
sem comentário. Não, e outra, eu tive no dia 26 tocando. 26, tá certo? Me ajuda aí, gente. Feedback, foi 26, tá certo, foi sábado. 26, tava tocando. E aí, eu, com a minha nave, menorzinha, né, claro, né? Porque a gente tem nossos táxis também particulares. Parei lá onde que ele tava tocando e curti o show lá deles, lá, muito bom. E tinha, teve uma banda lá com uma menina no vocal sensacional lá de Rio de Janeiro. Valeu, Polaco. Lembrando também um salve pro Kruger, pro Lucas Gomes, que agora também está tocando aí baixo com a galera. Ah, é, um salve pro Gustavo aí também. Lucas é o simples, bom, né? Demais. Exatamente, simples. Nem Secos e... Bacana. E Retribution Engine. Lucas, mas, que... eu queria falar isso, alô, sangue bom demais também, porque tem outras bandas que vêm aí também nessa correria permanente aí, e a gente tem, são tantos nomes que a gente não consegue nem começar a listar aqui agora, mas eu queria deixar assim, o movimento underground, eu queria abrir uma política também, que eu não gosto muito disso, porque hoje a gente vai fazer só música cidadão alienígena, certo. Só que a gente tem um trabalho também paralelo, né? Uhum. Que eu que nem acabei de dizer no começo do programa, que talvez a gente vai parar um pouquinho para fazer esse trabalho cidadão alienígena. Mas tem uma guerra no Facebook que eu acho muito bobo. Uhum. Bobo. Infantil e bobo. É aquele negócio cover versus autoral versus cover. Você, um menino de 12 anos, ganhou um violão do papai. A primeira coisa que você vai fazer não é tocar sua música, é tocar um Nirvana. É tocar um Legião Urbana. Todos começaram fazendo isso. É tocar um Raul. E agora, chega no Face, os caras evoluíram pra caramba. Fica uma guerra entre cover, autoral e cover. Eu não acho legal, não. Porque senão, o cidadão alienígena pode ser a melhor banda do planeta. Porque a gente faz cover e faz autoral. Certo. Querendo, os dois lados. E querendo, talvez, agora parar de fazer o cover e fazer somente... autoral, mostrar que, porque como a nossa chegada do outro planeta está em breve para chegar aqui, a gente quer mostrar para eles o que é o nosso trabalho, que então, a gente não veio aqui em vão. Vamos fazer mais um som aí? Vamos agora. Essa música aqui é para quem está cansado de escutar isso no Facebook. Cover versus autoral versus cover. Para com isso! Ok? Alguém estiver me escutando, para com isso, gente. É todo mundo. Cada um tem que ganhar seu dinheiro da sua forma possível, honesta. Se o cara faz cover e tudo, e ganha dinheiro. Se o cara não faz autoral e tá ganhando seu dinheiro também, ótimo. Então vamos parar com essa coisa, porque todo mundo acaba sendo autoral e acaba sendo cover. Ok? Então vamos lá. Cansaço de estudo. Thank you.
Preciso de um pouco de atenção. Vem pra me chamar de amor. Amor que eu mereço. Ah. Amor que desconheço. Ai, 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 beba. Ai, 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 beba. Queria aproveitar o momento aí e mandar um abraço, um beijo pra Rayane. Feliz aniversário pra você. Gatinha. Vou deixar um salve aqui aproveitando para o Renato Caiá. Sangue bom demais, brother. Enquanto a morte não chega. Fernando César Devaneio Ativo. Um salve do Enio para Rita de Ribeirão das Neves. Salve, Rita. Uma vez ela fez um bolo aí de chocolate. Todo mundo lembra desse bolo até hoje. Tava muito bom. A gente aguarda mais um bolo desse, claro. Um salve também pro Davidson Almeida, valeu demais, brother. E pro Fernando também, do Fernando de Paula. Inclusive ele manda um abraço aí pra
Pra banda Cidadão Alienígena. Alienígena. Semana que vem a gente vai estar aqui com o Meca Animal. Vocês fragam a banda muito bem. E nesse programa, o guitarra dele falou que ele recebeu um chamado seu pra fazer parte do Cidadão Alienígena. Foi. O Lucas. Lucas é um dos Próspero. Vai ser a primeira vez essa mistura, né? De trazer um terráqueo com o Cidadão Alienígena. Espero que ele goste, né? Depois, mas eu acho que todos vão gostar depois de que entrar na grande nave e ter essa grande viagem que eu já tive em 1998. Tive algumas e estou esperando a próxima, porque quando você tem a primeira, o trem é tão emocionante que vicia. É uma merda aquela coisa, viu? Te vicia. E aí, o Lucas é um grande amigo. A gente conhece o trabalho dele junto com o Salvador, que é o meu irmão, que eu conheço há mais tempo que todo mundo da banda Meca Animal. E o Salvador, assim, é fantástico, né? É, sem dúvida, o cara. E aí a gente conversando, conversa ali, a gente teve um problema com o nosso, esse integrante que o nosso sétimo pneu furou, ele não pôde vir, e aí ele tá querendo deixar de começar a viajar mais com a gente e ficar mais na terra, porque ele conheceu uma guria da terra, e aquela mulatinha, né? Rio de Janeiro, 40 graus, apaixona, né? São apaixonantes, né? E o Lucas entraria tocando qual instrumento? Guitarra? Guitarra, seria guitarra. Pode. Mas não, nunca e jamais, né? Uh-huh. Deixa bem claro, dispensando nossa guitarra, porque o cara veio das estrelas junto com a gente. Gente boa demais. É fantástico. Salve, salve, Borracha. Vamos mandar mais um som aí, brother, pra galera? Vamos lá, então. Essa música aqui eu gostaria muito de bater um papo antes de a gente começar a tocar. Tem tempo ainda? Tem, eu acho que tem. Deixa eu ver. Olha aí pra galera aí, pergunta mais ou menos há quanto tempo. Tem um tempinho. Essa música aqui. Massa. Essa música aqui, ela é muito bacana. Opa! Eu acho que eu falei algumas coisas, gente. Antes de mais nada, eu quero pedir desculpa não a vocês que estão assistindo, a vocês aí de cima, tá? Se eu falei alguma coisa. Estão puxando a sua orelha aí. Tá, acho que tá. Eu falei alguma coisa que não era pra ter. De longe mesmo, eu já estica a mão. Porque não é um você choque. Perguntou não, daí. Na verdade é um choque. A gente toma um choque aqui. Assim, um trem é complicado. Eu acho que eu nem vou pegar esse violão agora. Porque é igual você perguntou, né? Da hierarquia alienígena. Então, assim, se a gente fala alguma coisa que não pode, o pessoal vai só. De lá mesmo. É porque. É o quê? Tem uns que tem uns dons, outros tem outros. Mas antes de ser assim, né? Faz uma peripécia, né, cara? Derruba uma parada, não sei o quê. Faz uma travessura com você, no caso. É, garoto da parada celeste aí, por favor, desculpa. Não é tipo aquele, você tá errado, te manda uma bomba, te mata. Na verdade, não só a leste, né? Noroeste, oeste, todas, Pampulha, todo mundo. Aqui, essa aqui é uma música nova, porque todas que a gente tocou aqui é de 98 a 2000. Essa é diferente. Essa é uma música muito atual. Muito atual, assim que eu falo, de uns 4 anos pra cá. Conheci uma peça rara, chama Marceleza. Grande Marcelo tá aqui. Salve, salve, Marcelo. Levanta, Marcelo. Levanta aí, pra galera te ver. Oh, yeah. E nesses bate-papo, assim, né? A gente viu que depois desse contato, desses 3 meses na nave, a gente não voltou mesmo. Tem alguns sonhos, tem algumas coisas muito estranhas que acontecem. E não acontece, não é para quem sabe que teve na nave, não. Acontece com o pessoal da Terra e muita gente tem vergonha, tem medo de falar. Não é bruxismo, não é pinéia do sono, não é nada. Uma coisa muito mais além. Muitos falam que tem que procurar algum curandeiro, fazer uma macumba que vai resolver. Outros vão para a igreja evangélica, aleluia, que vai resolver. Ou então vai para a igreja católica e coloca o seu dízimo 10% para o pastor, né? E para o padre também, né? Que fica ali sempre na frente, que vai resolver. Não resolve. O negócio é bem mais além. Muito mais além. Você resolveu ou quer deixar por assim mesmo? Estamos resolvendo. Ah, pode crer. Marcela, quer falar um pouquinho?
Não, por favor, Marcelo. Pelo menos uma daquelas que já teve, que eu vou falar uma da minha também. De vez em quando acontece comigo também. É umas viagens à noite, né? E às vezes a gente sai pra outro mundo aí. Mas a gente vai segurando e vamos levando. É mais ou menos isso, porque esses contatos, todo mundo que é da Terra já teve ou vai ter. Em sonhos, é uma coisa que você sai do seu corpo e vai para outro lugar. Eles tentam explicar isso em igrejas, que é de um jeito. Não é desse jeito, gente. É do jeito que eu estou falando. Seres de outros lugares, pegando vocês, fazendo experiências, voltando, deixando você na sua caminha, apavorado. Mas isso vai acabar. Porque quando chegar a grande charutão, né? Uhum. Você sabe o que é um charutão? Não. Não sabe o que é um charutão? Não. A grande nave-mãe está para chegar e vai chegar. A gente vai fazer uma grande revolução aqui. Então todos esses que têm medo disso, pare de ter. Porque a gente está aqui pro bem. Ok? Essa música se chama Sonhos. A gente convidou muito com o espírito. Eu acho que mais uma coisa alienígena. Confere aí pra ver se você não vai puxar de novo. Podia falar isso? Vamos ver agora. Se cair o violão. Thank you.
sonhos para não querem viver, né? Cuidado, viu, gente? Massa demais. Vamos terminando o programa aqui. Mais uma edição. Brigadaço você demais pela sua participação de sempre, o apoio que tem dado aí pra gente aí. No decorrer da semana, o programa tá no YouTube. Provavelmente você agora está vendo no YouTube aí. Um salve pra você também. E segunda-feira que vem, às 8 horas, estaremos aqui ao vivo com o Mecanimal. Eu vou abrir uma poesia aleatória aqui do Palavra e Arte aqui, ó. É, a poesia é Por que o mundo é conturbado, pena, ou às vezes tão mágico e emocionante, é que sensações novas nascem inspirando o talento dos artistas da palavra, coletando diversos autores, cultura editorial, isso mesmo. Vou abrir uma poesia aqui aleatória. Chama-se Troféu Azula Companheirismo, dedicado ao alto, moreno e bonito... Poxa vida, cara. Everton Silva. Michele Azula mandou pra você, brother. Ser companheiro antes de tudo é ser verdadeiro. É olhar com bondade. E ficar apenas do lado, mesmo que calado. É criticar e não julgar, mostrando os diversos lados. Em determinadas situações, não aceitamos os conselhos que visam o nosso bem. Mas quando nos colocamos no seu lugar, compreendemos que o seu objetivo é apenas nos ajudar, e muito mais que ouvir, é sentir-se seguro, não somente livrar-nos dos apuros. É mostrar que o solo que estou pisando é confiável, vou estar do seu lado, mesmo que você esteja errado. Aí, ó, Michele Azula mandou pra você, Everton Silva. Parabéns pra Michele. Podemos soltar aqui uma poesia também? Ó, oh, fala aí. Então vamos lá, então, gente. A morte, a donzela. Mandar poesia. A morte pede passagem. A donzela deixa mensagem. Flores e sangue espalhados pelo chão. A face da morte e a donzela sem sorte. É atormentada pelo passado. Passado que vive dentro de minha cabeça. Entre meus fantasmas. Entre seus fantasmas. Pedro, cadê o negócio, Pedro? Quem que tá aí no corte? Que viagem. Olha, hoje eu descobri uma coisa interessante aqui. O cara falou aí, nosso amigo falou aí, que é, um menino de 12 anos, quando pega o violão, ele vai fazer cover. Então descobri que o adolescente faz duas coisas. Ele faz cover e se masturba. Então, galera que for mais velha aí, é, para aí de se masturbar e começa a tocar uma música autoral, aquela. Só isso. Oh, yeah! TV Marte, a TV que faz parte. E vou finalizando aqui o... Lembrando também, sim, que é uma coisa muito importante falar, né? Que isso acontece aqui na Terra, né? Exatamente, existe um universo. Ah, desculpa aí, qualquer coisa, isso acontece aqui nos cidadãos da Terra.
Vou aproveitar e vou lançar uma poesia aqui, que é uma música também que eu tenho há muito tempo. É curta, é o Voo do Abutre. Os fatos não revelam identidade, a teoria não se cansa de estudar, relatos não vêm a calhar. Fechando a noite aí com o cidadão alienígena, agradecendo demais, Renata, brigadaço mesmo. Ciclone, Supertinho tá ali fora ali. Abração aí, mano. Abraço, Renata, brigadaço demais. Sucesso na sua carreira. Queria agradecer ao pessoal do programa aí por ter sempre me dado esse apoio. Eu saí um programa, passei mal, mas voltei no outro. Então, quer dizer, uma semana mais ou menos. Brigadaço aí por ter aceitado de volta. Valeu demais. Vamos fechar a noite aí com o cidadão aí. Mais uma? Isso, aí finaliza. Então vamos lá então. Fique à vontade, mano. Brigadaço, hein, demais. Cidadão alienígena aí, valeu demais. Salve o Demetrios, grande fotógrafo aí, ó. Baterista sinistro. Galera que tá conversando com vocês no chat aí. Oh yeah, um salve também pra você, Enio, Pedro, Marco Rocha, Marcelo Rocha. É isso aí, salve, salve do Capitão. Finalizar aqui com o Capitão, com o Cidadão Alienígena, o Capitão Underground. Então, segunda-feira, às 20 horas, como sempre, dessa vez sem atraso, porque vai ser gravado, é só apertar o play. Às 20 horas, nesse mesmo canal e local, a banda Meca Animal, fica atento. Troca de ideia, fantástico, galera, e um som maneiraço. Obrigado, cidadão alienígena, valeu demais. Eu que agradeço aqui, viu? Josmar, Renata, Mr. Tinha, muito obrigado aí. Pessoal da produção ali, que eu não sei o nome, do caralho, valeu a pena todo mundo aí. O cara que veio aqui da água. E todo mundo, né? Que faz parte disso aqui. Opa, e olha, de novo, mano. De novo. Nossa, hoje tá que tá, hein? Geralmente vocês não são assim. Opa. Uma festa bem gostosa, eu gostaria de todo mundo que tivesse condições de estiver aqui perto da gente, seria legal, né? Vamos lá. Você também. Oh yeah. Vem cá. Cadê o na tela aí? Bom jeito, onde que eu não vou tampar isso? Tá ótimo, assim, apareceu um pouquinho. Olha aí. Só alternar a edição. Tá ótimo, assim, tá ótimo. Thank you.
gostaria de agradecer aqui a todos presentes aqui, poetas e músicos, e deixando aqui a deixa, né? Montes Claros, em breve a nossa nave vai estar aí, ok? E um salve também pra Zuki, namorada do Branco aí. Yes! Brigadaço demais. Até a próxima segunda. É nóis. Eu tô o tempo todo assim, eu só consigo ensinar na sua.